Os meus pais são surdos, né? E, assim, como eu te falei, desde pequenininha eu sei a Libras, né? Que é a minha língua materna, né? Desde pequena eu sei e conforme eu fui crescendo, fui me aprimorando, eu vi a necessidade de estar ajudando os meus pais, né? Pelo fato de eles me escutarem, precisava de alguém para poder traduzir para eles o que o pastor fala, o que, que as pessoas estão cantando, estão falando. Então, assim, importante, eu sinto que Deus realmente me usou desde pequenininha, porque o projeto que saiu do coração dele realmente foi eu estar dentro desse ministério para ajudar os meus pais. Fiquei surdo quando eu tinha 13 anos. Eu tive uma doença, a meningite, né? Fiquei totalmente surdo, não escuto nada. Fiquei no hospital internado durante um mês. Quando eu acordei, eu já estava surdo. Depois que eu fiquei surdo, minha família começou a procurar um colégio especial, né, para eu estudar. Lá no INES, Instituto Nacional de Educação para Surdos. Foi lá que eu conheci a Libras, porque eu não sabia, não conhecia, porque eu ouvia normalmente. E lá também, no Instituto de Educação para Surdos, foi lá que eu conheci a minha futura esposa. Ela que me acompanhou à igreja, me apresentou à igreja adventista, porque ela já era adventista. Então eu conheci a igreja através dela no colégio. O ministério surgiu aqui no Rio de Janeiro, primeiramente na igreja de Campo Grande, né? Eu e minha esposa, como somos surdos, iniciamos lá, mas tivemos que nos mudar para a Praça da Bandeira, né? Pelo principal objetivo de trazer surdos aqui, que é o centro, que seria mais fácil de atrair os surdos. Então surgiu primeiramente aqui na Igreja Central, na Praça da Bandeira, no ano de 95. Foi quando também começamos o curso de Libras para formação de intérpretes. Atualmente eu sou a diretora aqui do Ministério, né, dos Surdos aqui da Igreja Central Rio. Eu estou aqui desde os meus 9 anos de idade, ou seja, desde 1995, quando os meus pais vieram para cá, né, para a gente vir morar aqui na Praça da Bandeira. Foi quando surgiu, né, o Ministério da Igreja, e na época tinha, como falei, 9 anos, e eu fui a primeira intérprete aqui da igreja. E para mim, no início era uma novidade, era tudo novo para mim, uma criança interpretando culto, música. Então, assim, no começo eu ficava bastante assustada, mas depois eu fui me acostumando e hoje em dia interpreto para a honra e glória de Deus. E agora, dadas as mãos, erguemos a mesma oração. Restabeleça nossa amizade, que ela jamais tenha fim. A FENES, Federação para Surdos. Lá, foi lá que eu fui convidado para fazer um trabalho de Libras, pesquisa da cultura surda, e foi lá que eu descobri que a Libras é uma cultura surda. Libras é uma linguagem de sinais, não é mímica, ela é própria da linguagem dos surdos. E foi lá que eu aprendi sobre a metodologia de ensinar realmente a Libras para pessoas que tenham vontade, para poder espalhar para o Brasil todo o ministério. Atualmente nós somos em 10 intérpretes, né? Nós temos, assim, batizados, 8 surdos, né, que frequentam. Varia muito o número de surdos, mas temos surdos que são de outras religiões que nos visitam. Tem surdos que através de Novo Tempo também vêm aqui nos conhecer, entendeu? E meu pai faz um trabalho com eles de evangelização, estudo bíblico. Então, assim, essa parte de evangelização é mesmo voltada com meu pai, que é o diretor junto comigo aqui na igreja. As aulas são bem interessantes. Quem ministra essas aulas é o meu pai. Assim, é a aula totalmente assim, sem falar nenhuma palavra, entendeu? Totalmente com a Libras. Então, assim, as pessoas acham que é difícil, mas não é. Você vai percebendo alguns sinais, ele vai usando, tem uma toda didática, né? Então, assim, as pessoas não vão ficar perdidas porque dá para entender. Uma forma de ensinar para as pessoas que estão iniciando a Libras é um pouco, ao mesmo tempo, difícil, mas fácil. Vai depender da percepção de cada pessoa, da forma como ela vai receber essa mensagem e ter também, principalmente, a coordenação motora. Ela vai ter que entender o que o professor, no caso eu, esteja, né, passando. Porque, às vezes, pode ser difícil. Um sinal que eu faço, aí ela não tem aquela capacidade de pegar. Então, assim, vai ser... É um processo bem lento. Tem algumas pessoas que aprendem rápido e outras mais devagar.
eu conheci a Igreja Adventista através de amigos, mas principalmente através da minha esposa, que sempre me convidava, e o Paulo Pedro também, me convidava para estudar a Bíblia, para conhecer. Eu frequentava, eu vinha sempre, estudava a Bíblia e começava a compreender e as coisas iam clareando na minha mente, mas esse foi um processo bem demorado. A minha esposa já havia se batizado, mas eu ainda não, sempre adiando a minha decisão. Sempre, fiquei 18 anos, meu coração era duro, então fiquei 18 anos para tomar a decisão. E pela graça de Deus eu me batizei recentemente. E eu quero anunciar essa boa nova para os surdos. Aqui na Igreja Central, o meu maior sonho é uma sala própria para nós surdos, que infelizmente nós ainda não temos, para estudar a lição e também futuramente, quando os surdos aceitarem realmente o batismo, tivermos o maior número de pessoas, temos uma sala própria. Sábado passado tivemos um batismo e agradeço a Deus por isso. Eu quero anunciar agora para você, surdo, que está me assistindo, venha para nós abreviarmos logo a volta de Jesus. E assim, o meu grande sonho mesmo é que em cada igreja adventista aqui no Rio de Janeiro, não só no Rio, mas como no Brasil, tivesse um Ministério dos Surdos, porque esse trabalho é muito importante. Tem muitos surdos na rua, no mundo, sedentos da palavra, da verdade. E tem muita gente que quer passar, mas só que não consegue. Então assim, tendo esse ministério em cada igreja, sempre vai ter uma ou duas pessoas capacitadas para poder evangelizar esse surdo. Então esse é um sonho que eu tenho, cada igreja tem um ministério.